O teste Quati, o questionário de avaliação tipológica, ele foi criado em 1994. Foi um período onde uh, não havia nenhum instrumento de avaliação tipológica no Brasil e em português. Então, uh, por sugestão do Dr. Glauco Bardella, desenvolvemos o Quati como o primeiro instrumento de avaliação de tipos psicológicos em português e no Brasil. Esse instrumento ele está totalmente baseado na teoria dos tipos psicológicos de Carl Gustav Jung e define uh, padrões de personalidade, esquemas de personalidade que a gente chama de estilos cognitivos. Esses estilos cognitivos são divididos em alguns setores, como a atitude, ou seja, a direção da libido ou da energia, do foco de atenção, que pode ser extrovertido ou introvertido. Além das quatro funções da psique, que são sensação, intuição, pensamento e sentimento, com base nessa classificação de padrões eh, de percepção, de avaliação e de foco de atenção no mundo, a gente pode entender que existem 16 tipos psicológicos possíveis, ou seja, eh, são, são tipos que vão compor eh, a partir. Das atitudes a partir das funções, tendo como função principal, função auxiliar e atitude principal, esses 16 tipos eles definem 16 maneiras de agir e interagir com o mundo. Essas maneiras elas eh, se expressam em todas as, as atividades e todos os campos de ação do indivíduo, seja no trabalho, seja com a família, seja nos relacionamentos, seja na sua vida pessoal. Conhecer os tipos psicológicos e conhecer ah, o tipo psicológico de um determinado indivíduo é muito importante para que a gente possa compreender quais são as melhores habilidades, quais são as melhores preferências, quais as possibilidades que o indivíduo tem de desenvolver o seu potencial. Podemos focar em cada indivíduo. E a analisar uh, os potenciais tipológicos uh, para o trabalho, para o estudo, a maneira como o indivíduo estuda, para os relacionamentos interpessoais, os relacionamentos familiares, uh, para conflitos. Dá para a gente utilizar a tipologia em vários campos para entender o indivíduo. Uh, por exemplo, um jovem que busca uma colocação profissional, que busca identificar qual a sua. Carreira ou qual o ideal profissional que ele deve seguir, a avaliação pelos tipos psicológicos ajuda ao, o indivíduo a compreender melhor a si mesmo e os seus interesses profissionais. Isso falando do indivíduo, do ponto de vista mais amplo, dos relacionamentos, do ponto de vista social, a teoria dos tipos nos dá um ganho muito grande na medida em que é, sinaliza. Que as pessoas são diferentes, que as pessoas têm maneiras diferentes de ver o mundo, têm maneiras diferentes de interagir com o mundo e nem por isso estão certas ou erradas. São maneiras diferentes, modos diferentes de existir. Né? Existe uma diversidade, pelo menos do ponto de vista da tipologia, de 16 formas diferentes de agir no mundo e nenhuma delas é melhor que a outra ou mais adequada. Depende da situação, depende do momento, depende da tarefa. O teste Quati, como é baseado na tipologia, ele vai levantar então esses aspectos e pode ser muito útil nos processos organizacionais, seja na criação de banco de talentos, auxiliar processos de seleção, auxiliar o coaching, auxiliar mentoring, em processos de uh, desenvolver equipes de trabalho, resolver conflitos no campo organizacional, conflitos no ambiente do trabalho, bem como pode ser muito utilizado na área educacional na medida que favorece a compreensão de processos de escolha profissional, favorece a construção de melhores esquemas de ensino e aprendizagem, porque a tipologia nos ensina que uh, as pessoas preferem aprender de modos diferentes, e também pode ser muito utilizado na abordagem clínica, facilitando o aconselhamento pessoal, aconselhamento psicológico, Psicoterapia breve, aconselhamento de casal e como base para um processo analítico mais profundo. O teste Coati, como é um instrumento psicológico? Ele é de uso exclusivo do psicólogo, e foi aprovado em 2003 pelo Conselho Federal de Psicologia. Portanto, um instrumento muito útil para se ter uma visão mais abrangente do dinamismo psíquico de cada indivíduo.